Meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, seu santo e amado Filho, Senhor, eu entro na sua presença, aqui nesta natureza, nessa água, nesse riacho, porque diz que o seu Espírito se move sobre as águas desde o princípio do nada. Bendito seja o nome santo do Senhor. Pai amado e querido, grande e poderoso Deus, entro na sua presença, ó Deus, para pedir, em prol da humanidade, em prol de todas as pessoas que agora, neste momento, estão precisando, Senhor, do seu poder, da sua misericórdia. Pai amado e querido, vai, Senhor, ao encontro dessas pessoas. Socorre, ó Deus. Deus bendito, Deus todo-poderoso. Pessoas que neste momento se encontram nos hospitais. Pessoas que se encontram, Senhor, sofrendo dores. Sofrendo, ó Deus, por não ter, Senhor, fé em Ti, Senhor. Pai amado, vai ao encontro delas e socorre elas, Senhor. Faz com que a dor, ó Deus, seja imunizada. Deus amado e querido, vai ao encontro, ó Deus amado, de todas as pessoas que neste momento estão ouvindo esta oração. Faz com que ela compartilhe com outras pessoas, para que essas outras pessoas compartilhem com outras pessoas, para que o seu nome seja glorificado. Deus amado e querido, vai ao encontro, Deus, de milhares e milhares e milhões de pessoas que se encontram desempregadas, precisando, Senhor, de um emprego, precisando do seu sustento, ó Deus, precisando, ó Pai amado, que ela tenha a sustentabilidade aqui neste planeta. Deus amado e querido, faz com que as pessoas tenham fé mais em Ti e confiem mais no seu poder, porque, ó Deus amado, Tu és um Deus puro e imaculado, Deus único, e não existe outro Deus além de Ti. Bendito seja o Seu santo nome. Deus amado e querido, Pai de todas as coisas, em nome de Jesus Cristo, Pai amado, peço e imploro a Ti misericórdia para as pessoas, ó Deus, que não têm conhecimento, que não conhece a sua verdade, que não conhece o seu poder. Pai, vai ao encontro delas, mostra em sonho, em visões, para as pessoas conhecer o seu poder e saber que Tu é o único Deus, Criador de todas as coisas. Bendito seja o nome santo do Senhor. Pai amado e querido, em nome de Jesus Cristo, existe neste momento, Deus amado, certas pessoas, Senhor, que está precisando, Senhor, de alguma coisa, ó Deus. Tu sabe o que é, ó Deus, Tu sabe qual que é a necessidade de cada ser humano nesse planeta, porque Tu conhece o pensamento de cada um. Desde o início do universo, Tu sabe o que ia acontecer com cada pessoa neste universo. Bendito seja o Seu santo nome. Assim, ó Deus amado, agradecemos tudo por tudo. E agradecemos, Senhor, de mais um dia de vida para a humanidade. Bendito seja o Seu nome. Assim, ó Deus, em nome de Jesus Cristo, Te peço, Te pedimos, Te imploramos e agradecemos para todo sempre. Amém.